É pela direita com o Laílson. Perna esquerda na bola, vai tentar indo pra cima, pedalou, passou por cima, olha ali o cruzamento sozinho, olha o gol! Cruzamento pela direita, a bola ali no primeiro pau, cabeçou sozinho pro fundo da rede. Abre a contagem esportiva, Léo Ferraz, centroavante no lugar certo de cabeça. Bola no fundo da rede, comemora, torcedor de Justiça. Ele cruza, tá por ali, no segundo pau, recebe Léo Ferraz. Ele tá recuando, a bola chegou, atenção, cruzamento, a bola veio, tirou Luiz Henrique, voltou pro Tardelli, é gol! Mas não deu não, hein? Não deu não, mandou seguir. Olha o Cascavel, vem se defendendo como pode, o Esportivo avançou, invadiu a grande área por baixo. De pelo menos essa marca, mas quer mais o Brasil. Quer pelo menos um golzinho ainda. Léo Ferraz, arrisca ele fora. Mais um pouquinho a bola, era cobrança perigosa, viu, Jota? Vem trazendo o Léo Ferraz. Pelo lado direito, cruzamento dentro da área, sobe por ali. Sobrou mesmo assim no chute. O Esportivo, Serafini segurou o jogo, botou na frente. Que boa bola do Serafini, hein? Léo Ferraz. Coloca na frente pro Batista, chega de cabeça afastando. Vem Renan, perna esquerda, é muito baixo, subiu, olha a cabeçada pra fora! Bate, rebate, sobra pro Tardelli, pra tentar sair o time do Esportivo. Esse é o Ferraz, traz pelo meio, bom passe na frente, Tardelli. Pro Norton, Norton toca pro Juninho Tardelli, faz assistência, olha o Esportivo a fazer o primeiro! Dominou! Chega na hora certa o zagueirão da equipe. Lá do lado esquerdo. Passe de calcanhar à frente, tentou a devolução Cezinha pro Christian. Chega bem na marcação o jogador do Esportivo, agora uma falta um pouco mais dura. E vem cartão amarelo. Tardelli domina o Mago toca ali pro jogador que é o Léo Ferraz. Lá vem o Esportivo, são os últimos ataques, os últimos minutos de um pro Santo André, zero pro Esportivo. Olha a bola com o Mateuzinho, lá pela direita, cruza na área, defesa finta, trouxe pra esquerda. Até 49. A enviada de bola. Olha a chegada do Chavante. Luiz Felipe. Jogou com gás o pessoal do Figueirense para pressionar. Mas dessa vez o Matheus Oliveira conseguiu sair da marcação. Léo Ferraz. Boa devolução para o Matheus. Ele chega até ali. Julinho. Marcílio tenta um gol para vencer o jogo. Lançamento lá na esquerda. Tiaguinho se esforça. Antes, o Léo Ferraz para ficar com ela. 39,5, reta final de jogo no Gigantão, sexta rodada do Brasileiro. Melhor forma. Mais dois minutos. Foi. É. Cada paralisação a última pela linha. Depois, olha ali. Tentou sair jogando o zagueiro da equipe do
Juventus e por pouco, muito pouco, o jogador do Sportivo não chega a marcação do terceiro gol. Foi na hora que ele falou do tempo de acréscimo do árbitro da partida. Olha o jogador, é o Léo Ferraz, tentativa de perna direita. Olha o Sportivo, quem sabe agora, olha o Renan, cruzamento para a área. Matheus Neres, de novo o Bruno Michel, briga contra a marcação, tenta avançar, perde a bola. Olha só aqui para o Sportivo, já passou, já manda o recado. Toca a bola aqui pela esquerda com o Laílson, forte demais, mas falta. Ele marcou a falta. Bela, perna direita, meteu, tirou Otávio Passos. De qualquer jeito, Léo Ferraz rebate, ela fica ali no meio, hein? É a oportunidade do contra-ataque, Peixoto. Essa é a frente, Giovani, de primeira para Marlon. Acabou errando a devolução, mas chegando na proteção para ali, Léo Ferraz. Foi puxado pelo Giovani, a falta lá no sistema defensivo. Gênio Zimmermann. Já tá tocando na bola, chega na linha de fundo, tentou o cruzamento, vai para a dividida, faz a proteção, cruzamento de perna direita, a bola. Tem quatro jogadores na área, ele faz o cruzamento, tem desvio, Rodolfo fica com a bola. Um placar a seu favor, precisando sair no contra-ataque, ele entrar e jogar. Olha só, vai. Apertou, vai pro chão ali o Léo Ferraz.